Mesmo tendo que pagar sua punição, Max Verstappen está confiante de que pode ser competitivo na Rússia. E também mais detalhes sobre a atualização que a Red Bull recebeu em seus carros. E se você gosta de corrida com chuva, fica aí, se inscreve no nosso canal e seja bem-vindo ao GP em Casa. O GP da Rússia não tem sido a pista ideal para a Red Bull, mas esse ano a equipe de Verstappen tem conseguido ser bastante regular em todas as pistas, e isso deixou ele confiante de que pode manter sua liderança depois da corrida dessa semana. Foi ótimo terminar em segundo em Sochi no ano passado, especialmente porque nunca foi uma pista boa para nossa equipe. Temos sido mais competitivos esse ano e temos um pacote melhor no momento, então será bem interessante. Verstappen novamente comentou o assunto do incidente de Monza e defendeu que foi só um incidente de corrida e que precisa deixar isso para trás e focar nas corridas à frente. Monza definitivamente não foi o nosso dia, por muitos motivos, mas quero apenas esperar por Sochi. A punição não é ideal, mas nada está perdido, é assim que vejo. E uma atualização recente pode ajudar Verstappen a se aproximar das Mercedes na Rússia. Uma nova Energy Store, que é a bateria que ajuda a dar mais potência aos carros, foi instalada em Spa no carro de Verstappen, o que ajudou seu bom desempenho nas últimas corridas e pode ser importantíssima também na próxima corrida na Rússia. No final de sua entrevista, Verstappen comentou sobre a possibilidade de chuva nesse final de semana e nós confirmamos que tem boas chances disso acontecer, principalmente na sexta e no sábado. E na corrida do domingo, o tempo também vai ficar bem estável e podemos ter chuva a qualquer momento durante a corrida. Mas fala aí, você acha que Verstappen consegue se recuperar da punição e vencer na Rússia?